Todo dia o dia desiste de mim. Eu me desisto. Um pequeno pedaço insiste, mas logo desiste. Desistem de comprar no supermercado, de pagar as contas, do sofá que já ficou desconfortável, das polegadas da TV e dos programas da televisão. Desista de mim, que desistirei de ti. Desistimos. Desistiremos juntos. Assim, logo, coexistimos. Mas nunca, nunca deixaremos de desistir enquanto existimos.